A função, já deviam pegar o capitão, tal. Ó. Eu fico com uma espada já. Quem que é esse titã roxo? É seu, Freitas? É meu, Ah, é. tá muito louco, hein? Combinou esse braço. Essa comediante é boa? Não, né? Caralho, dei quatro tiros, errei os quatro. Vamos recarga aqui já. Sei que eu não tenho peça de arma. Cadê o outro? O outro cavaleiro morreu? Que eu não curti aqui, sem ser o design dessas armaduras, que o intelecto delas é muito baixo, cara. Mas deixa o intelecto muito baixo, eu tô com vontade mais pra frente aí voltar lá, porque eu quebrei tudo. Recuperar as armaduras do Oryx, aquelas armaduras lá. Aquelas lá tem bem É, alto, o intelecto é bem alto delas. Elas a tem do que você. Oryx é linda, a armadura do Oryx. A do Atom também, mas a do Crota eu já fiquei foda. Não, mas a do Nossa. Crota, do Atom não dá pra infundir, né, cara? Isso que é foda. Se desse, ia ficar Ô, legal. Gilva, você sabe o que você deveria fazer, mano? Uma semana você trazer uma raid, cara. O cara é da hora, hein? Como assim? É, tipo assim, essa semana você traz do Crota. Semana que vem você traz do Oryx. Não, não, A daí Teron. eu curto, mas sabe qual que é o maior problema? Conseguir a galera pra fazer, cara. É. Entendeu? Querendo ou não, por exemplo, você pega lá o pessoal empolgado, mas seja quem for, o pessoal que não conhece, aí você até ensinar, até dar certo, é outra. Tipo assim, acaba embolando mais. Tem que pegar aquele pessoal que conhece. O pessoal que conhece é mais fácil daí. Nossa. Agora, eu tenho aí no meu canal, já, mas bem lá no começo, lá nas listas lá, o Prota, o Ateon, mas já peguei na época que o nego já tinha abandonado e na época que eu foi quando eu resolvi começar a gravar as coisas. Se você quiser, eu faço o Atom com você. Cara, o Atom eu não sei, eu fiz uma vez só, quer dizer, duas vezes. Uma pra pegar Atom, sem tempo pra velho, explicar e outra na conta do colega meu. E a segunda vez que eu fiz, eu peguei a Vex. Mas foi na conta do colega meu, nem a minha não foi. Pera aí, o Indy, Que? tá fazendo o quê? Trisol. Ah, tá. Corre. E aí, Terce? E aí, beleza? Detectando mais um nódulo. Vamos pegá-lo. Guardião caído. Acostumado a jogar com o Titã, um pulo bem macio, né, cara? Que bom, né? Ah, não, é bom. De Renan, você já tem que eu. Nossa, que sabe meu bug, velho. Tem que eu nasço lá do lado de um cara que já tá aqui em mim.
possível. Bem, Vecinão. Esse é o último nódulo. Os protocolos de segurança estão liberados e hackeáveis. Avance, guardião. Parece que a colmeia não vai ser... Eu, Cleitão, beleza? Não importa. Passe por eles. Não. Vai. Nossa. Ah, mano, velho, também, né, velho? Veja, 12 mil... Vinga pela zona, não faz nada. Ah, eu vi essa, hein? Caramba! O que você tá jogando aí? Anoitecer. Eu vou jogar minhas duas partidinhas aí, daí eu entrei com você. Aqui tá cheio já. Agora. Cleitão, você já fez a raid, o desafio do Vozik já? Ah, nós vamos atrás de alguém que já tenha feito, que conheça e tal, pra fazer com nós. Tá um quanto de luz? 9,8. Tá bom já, vixe. Tércio? Tá no guarda de luz, Tércio. Hã? A luz? É. 304. Quanto? 304. 304? 304. É, você precisa... Não dá. É muito... Não tem como. Você nem entra na raid. O computador nem desse entrar. A única raid que ele entra é do Oryx. 304, essa será? Essa semana é desafio do Beric. Desafio de qual? Estou detectando do Tatordot de Beric. Tudo energizando uma outra barreira. Nossa, mas não delícia, cara. Com precisão. As leituras são muito esporádicas. Você sabe o que fazer, guardião. Também. Encontre aqueles nódulos, descarregue neles e continue avançando. É difícil obter uma leitura clara aqui embaixo. Continue avançando. Quanto mais perto chegarmos de cada nódulo, mais fácil fica mapeá-los. Então o Vozik ele muda de nome. Aqui ele tem um nome lá. No outro ele vira o Arciprest. A arquitetura bio-orgânica da Terra ainda está encadeada. Erupções de atividades. E foi no cartório mudar o nome dele. É, ele muda. Lá na raid é outro. Continue em frente. Cara, a história do Dash eu curto demais, cara. Nossa, eu viajo na história do Dash. Eles estão reescrevendo a história. Ok, ainda estou captando fortes leituras de Siva. Deve ter outro nódulo. Graças a Deus. Aí, ó. Oi? Aqui, como se não muita coisa. Abriu aqui um portal. Já abriu? Já. Qual é o anoitecer mesmo? É do Vozik. Olho maldito. Isso. Não faço ideia do que aqueles nódulos estavam protegendo, mas a barreira está aberta.
Você é a única coisa entre o sumo sacerdote dos simbiontes e qualquer ciência maluca que ele tá fabricando lá embaixo. Acabe com isso. Nossa. Guardião caído. Tava mudando perk e nem vi, cara. Deixa eu sentar agora. Até bom que eu vou esperar minha especial carregar também. Vou trocar os bagulhos. Porque é o seguinte, eu tava pensando, ó. Que nem esse artefato aí que ele ajuda a recarregar o especial, mas ele depende do especial cheio. Se ele tiver cheio toda hora, ele vai ajudar muito. Então eu preciso das armaduras antigas. Eu vou atrás depois das armaduras antigas aí, mais pra frente. Eu tenho já umas antigas aqui já. Eu vou. Só esperando aqui pra colocar. Olha antigas. Eu tenho uma possuída aqui. Vou pôr. Eu consegui todos os itens aqui. Possuídos? Eu quero ver se aumenta o intelecto. Se aumentar, eu vou usar. Bom, eu vou de arcano. Eu vou tinha de as Spectres. Qual? Não tenho ainda. Aquela Spectre, não sei assim. Na época do Oryx a gente fazia assim, a gente entrava... Tipo, jogava com uma galera do Japão, né? Eu entrava um pouco mais cedo naquela época. Já entrava 6 horas exato assim, eu entrava. Daí nós fazia só os desafios, assim, com os 3 personagens. E o resto da raid ia fazendo durante a semana. Porque a raid do Oryx era maior, né? Eu chegava até o desafio, fazia com os 3 share. Essa raid aí, essa raid nova, ela é curta. Ela é curta. Só que é difícil, você tem que prestar atenção. Você não pode ficar parado. No hard, não é que nem a do Oryx, tem que você ter um espaço. Daí ela não perdoa, não. É, aquela parte vai se esconder mesmo. Ontem eu fiz um ali, um cara ficou lá no glitch, lá deu certo o glitch. Morreu 2, o cara ficou lá no glitch, lá saiu do glitch, veio, reviveu. Quem ficou no glitch? Foi eu, né, se não me engano. Isso, foi você, é verdade. Mas é bom ficar aqui embaixo. Um arcano, cara. Isso não parece bom. É, eu tô de arcano. Eu vou ficar no outro, tal. Aquele esquema. Vocês dois, chimbila o... É, vamos tentar fazer. Eu tô com benção de luz. O Leitão também, né? Agora tá de boa. Tem 2 arcanos. Ah, não. Tá de boa. Fora quando tem que caçador. Não tem caçador. Aí, agora não. Você tem proteção, eu tenho proteção. Fique atento, guardião. Acabei! Olha a borda, né, sim. Tá bem equipado agora, mano. Olha o ogro. Pode vazar vocês dois, eu tô no ogro. O jogo tá comigo. Vai chegar a sentinela aí, vocês avisam daí, fazendo um favor. Já chegou, né? Já chegando, hein? Tem que ficar sempre ouvindo o glitch quando vem a sentinela. Tem uma aqui que tá quase pegou eu, só que eu tenho resplendor. Tranquilo, tranquilo. Escorpião, tem quantos ovos aí, mais ou menos? Escorpião nasce uns 20, 30 filhotes quando nasce. Cada escorpião. E as aranhas são quantos, mais ou menos? Muito, cara. Não nasceu ainda, mas é uns... alguns mil filhotes. Caraca. Você vai deixar tudo isso dentro do seu aquário? Não, no, lógico que não vive tudo, porque um mais forte vai comendo o outro, tá ligado?
entendi. Quando eles nascerem, a gente tem que gravar, né? Lógico. Ou quando tiver forte, não tem. Nossa, né? No ar, cara. O Arcano é muito lerdo no ar, mano. Tô sem resplendor, já. Bom, o outro... 2 segundos, Freitas. O Cleito. É foda, aqui é foda, aqui é foda. Sentinela saiu, cara. Tem que limpar, meu. Depois... Eu ia usar a bolha, mas o... O ogro ele tava muito rápido, não ia dar tempo. Vamos olhar aquela coisa mais de perto. Esse ogro é... Isso é asqueroso. Vai ter muito mais de onde esse veio se o sumo sacerdote não for mandado pro chuveiro. Ó o ogro, tô com ele aqui. Sentinela. Sentinela, hein? Caralho. Foi 2. Tem uma nas minhas costas. Valeu, Freitas. Vamos lá, vamos lá. Aproveitam aqui. Ó, o bicho tá em mim, caralho, mano. Agora, sentinela é foda mesmo, tranquilo. Tô de olho em você, tranquilo, Freitas. Pode ir. Beleza. O ogro tá lá em mim, lá. Olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim. Beleza. Vai lá no meu corpo logo, hein? Não, Cleiton, o ovo tá atrás de você. Vai não, faz não. Eu tô com o bicho aqui, beleza. Beleza. Agora... Não. Não. Aí, tá comigo aqui.
matar o bicho agora. Guardião caiu. Que sorte, Deus. O sumo sacerdote não estava querendo construir um exército de servos da colmeia. Ele só estava removendo as partes dos corpos deles para combiná-las com Siva. A bioengenharia se tornou o principal modo de operação dos simbiontes. Uma chavinha, nós temos, hein, sorte de termos eliminado o sumo sacerdote deles antes que pudessem aperfeiçoar. Agora terceira é não drop. Ah, tá mais fácil agora com dois titãs. Bem mais fácil, né, cara? Vixe. Dois titãs, né? Pra essa atualização aqui, o titã tá... É um deus, querendo ou não. Vamos ver. Ah, peitoral! 403 oh. Agora, hein? Aí sim, hein, Freitas? Só faltava esse peitoral, cara. Essa pesada foi boa, deixa eu gravar a partida.